assim, é uma vibe muito legal, cara. Eu acho que isso vai contribuir muito com o nosso trabalho, assim. Porque veio uma energia muito gostosa, uma coisa muito suave, assim, pro DVD, né? E, assim, é um regime meio de internato, né? Que a gente almoça aqui, fica todo mundo aqui, bate papo, dá risada, mais do que qualquer coisa, né? E o que contribuiu muito também, eu acho que pro resultado desse trabalho, tem contribuído muito, é o local aqui, né, cara? O estúdio, é, apesar de ser do lado de um shopping, numa cidade grande, né? É, ao mesmo tempo a gente tá no meio do mato, assim. Então é muito gostoso, uma casa muito grande, né? Cheio de vegetação, cheio de flor, cheio de mato, enfim. A gente se sente meio afastado do mundo, né? E acho que pra inspirar e pra criar, isso aqui dá todo um clima, assim, pô, muito legal, cara. A gente foi muito feliz aqui.